Bem-vindos a mais um Vlogmas, não é? Eu até digo, acho que ultimamente tenho dito vlog, mas agora já começamos os nossos Vlogmas oficialmente. E hoje finalmente vamos fazer o nosso projeto, ou começar, porque eu não sei se hoje vou conseguir acabar, mas vou começar o projeto Lareira. Estou entusiasmada para fazê-lo, não sei bem como é que me vai correr, já tenho ali algumas coisas preparadas. Tenho que ter atenção que tenho a tomada por trás, então vou tentar fazer assim uma parte para a frente, que é para depois ao encaixar, acho que vocês estão a perceber, aquilo não, como é que eu hei de explicar, aquilo não ficar tapado, ou não é bem não ficar tapado, como é que eu hei de explicar, para aquilo não ficar, como tem aquela parte larga, eu vou tentar deixar aquele espaço para a ficha, para se quisermos ligar lá alguma coisa, é isso. Portanto, vamos começar. Já tenho ali o papel autocolante, tem caixotes que a Marta me arranjou. A Martinha, um beijinho, amiga. E pronto, olhem, vamos começar o projeto. Nem que seja 2, 3 dias, paciência. Isto já estou a gravar assim com antecedência, que é para depois sair lá para domingo. Hoje é terça. E assim, pronto, vou... É terça não, é segunda. É segunda. Estou muito adiantada. Hoje é segunda, mas vamos começando, nem que se prolongue por terça e quarta, mas queria que... Pronto, encomendei da Shein uma espécie como se, de cartão que parece lume, que depois se calhar mais para a frente vou colocar, e uns bonecos de gengibre para colocar em cima. Mas vou tentar fazer com o que eu tenho, decorar com o que eu tenho também, e acho que vai ficar bem na mesma.
Pessoal, eu digo-vos uma coisa. Eu meto-me em cada uma. A lareira está a ficar assim. É assim, se nós virmos muito ao pormenor, ela tem muitas imperfeições. Porquê? Porque as caixas são todas de tamanhos diferentes. Ainda por cima não são caixas retas. Estão a ver que faz estas lombas? Então, está a ser muito difícil para mim eu tentar colocar tudo direitinho. E eu ainda quero fazer uma parte de baixo e uma parte de cima fininha. O melhor para isto era uma caixa daquelas de televisão que tem assim, sabem? Porque eu quero meter assim um friso. Vamos lá ver se eu consigo fazer isto, gente. Mas eu acho que hoje não vou conseguir, mas pronto. Porque ainda tenho que fazer. Eu quero fazer uma soleira e quero fazer a parte de cima. É que eu depois meto-me nestes projetos. E vi umas lareiras mais simples e pensei, não, vou fazer com a soleirinha em baixo, vou fazer com a parte de cima, com o rebordo, não sei o quê. Só invento, gente, só invento. Vamos lá ver, mas hoje não vou conseguir. Mas pronto, mas está a ver, isto já me demorou horas a fazer, esta parte. Esta parte já me demorou horas e horas. Portanto, agora estou a ver se consigo aproveitar esta caixa. A Marta já me trouxe outra. Para conseguir fazer a parte de cima e a soleira. Só que lá está. Tenho que fazer remendos, depois os remendos nota-se um bocado. Olhem, não vai ser uma lareira perfeita, mas depois com a decoração e assim pode ser que eu consiga remediar. Não se note tanto, mas acho que vai ficar giro na mesma. Bem, hoje só avancei mais esta parte, mas olhem, falta-me papel, porque olhem, vou ter que comprar este papel autocolante para pôr aqui na parte de cima e aqui nesta beirada, ó, está a ver que ainda está em cru, mas pronto, está a ficar assim. Acho que não está a ficar mal, até está jeitoso, uma altura jeitosa e tudo. Eu ainda queria fazer uma beira aqui, mas não sei se vou fazer. Porque já estive a experimentar aquela ramagem verde que eu comprei. Fica bem se eu meter por cima e sinceramente isto está a dar tanto trabalho. É o que eu digo, se vocês tiverem caixotes mais ou menos do mesmo tamanho, que vocês consigam encaixar aqui tipo puzzle, é que eu tive que fazer muitos cortes, muitas emendas e depois isto acaba por se reparar um bocado aqui, estão a ver? Pronto. Vocês não liguem que isto está tudo assim uma balbúrdia. Mas depois, olhem, depois disto estar pronto é só arrumar. Mas pronto, olha, vai ficar assim hoje. Já não tenho paciência de fazer mais. E vou-vos deixar só aqui o calendário do advento do Gabi, do dia 2. Vai ser então o dia 2. Tira direitinho. Ei, não caiu. O que deixo, filho? Dia 2. Por aí, isso. Nada. Não é nada, mãe. Tens que se ler no papel. Diz assim, dia 2. Hoje tens direito a um presente especial. E tcharam! É dos carros. Eu vi tantas. Eu não quero. O que é isso? É uma nova coisa do Pokémon. Quem é esse? Charmander. Uau, é o que tu gostas! Ele E já vais esquecer tudo. é Gostaste? É igual ao do pai para tu meteres a ouvir música. É? Uau!
Eu queria um robuçado. Queria um robuçado de fruta. Pronto, eu vou ter robuçado a fruta ontem, olha. Thunder. Uau! Uau, que giro que ele fica! Queres ver? Olha. Uau, tá fixe? Gostaste da surpresa? É a minha, tá vendo? Agora tenho que colocar aí para tu ouvires música. Mas gostaste? Do dia 2? Pessoal, bom dia. Dia seguinte. Estou no carrinho. Vou à loja de chineses buscar mais papel para ver se acaba aquela lareira. Hoje quero mesmo ver se acaba a lareira. Porque queria ver se dava um jeito lá em casa, não é? Porque isto com caixotes, com tudo, ficou assim um bocado a casa em pantanas, sabem? E então quero dar um jeito lá em casa, só que preciso mesmo de acabar a lareira, porque cortar o cartão, os cartões que eu tenho para lá, é isso tudo. Mesmo aquele coisinho que eu vou meter em cima, ontem estive a experimentar, fica muito giro e não a resisti, experimentei com as meias e tudo. Aquilo faz lixo, porque é tipo aquele material de pinheiro que se desfaz um bocado. Pronto. Mas depois de estar tudo pronto já posso dar ali uma arrumação, mas acho que a lareira vai ficar bonita. Vou agora à loja de chineses. Perguntaram-me onde é que eu comprei o papel, porque eu meti uma foto no Instagram que está a fazer a lareira e aquilo é mesmo ao lado do Pingo Doce, que é o China Star. Portanto, aqui na Póvoa, o Pingo Doce grande que nós temos é ao lado, que é o China Star. Portanto, vou lá, vou ver o papel, vou comprar, depois vamos para casa continuar a nossa lareira. Bem, olhem, só vos vou mostrar no instante o que é que eu comprei na loja de chineses. Deixem só guardar isto. Comprei então outro rolo. Eu acho que vos mostrei lá. É assim. E ele tem 45 centímetros por 5 metros. Portanto, vale imensa pena. Muito mais barato que na Shein. Que eu acho que estava a 5 euros, mas só tinha... Eu já não me lembro se eram 5, se eram 2, 3 metros. Portanto, não ia chegar, não é? Ia-me ficar muito mais caro. Depois, a Martinha pediu-me também aqui uns rolos. Ela até queria de mármore para forrar umas caixinhas, mas eu, pronto, tenho aqui esta, já ela depois mostra no canal dela. Olhem, comprei cola, nada de mais. Tenho que colar o meu coisa de gengibre. Mas isto é cola papel. Mas este é barra de pegamento extra forte. Isto é para quê? É que eu não vi lá Super Cola 3, se calhar também não fui para... mas este é de barra. Pronto. Mas este é para eu tentar colar lá a parte do... como é que se diz? Do papel que ficou assim um bocado levantado, sabem? E este também. Mas eu também posso experimentar lá na casinha. Depois, olha, comprei estes 3 lacinhos. Eu gostei e fiquei... Eu estava mesmo com a ideia, porque lá na lareira depois, quando eu meter aquela parte verde e eu meter as meias penduradas,
vou meter intercalado assim uns lacinhos. Acho que vai ficar assim top. Acho que depois comprei estes, eu não sei onde é que andam os meus, estas etiquetas para meter nos embrulhos, sabem? Ainda não embrulhei nada, só os presentes que já dei, não é? Mas pronto, assim já fico. Isto traz 60, custou 98 cêntimos, portanto foi super barato. E comprei lacinhos, porque também não estou com paciência de fazer laços. Isto traz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Traz 12 laços, já dá para... olha, dizia aqui, mas pronto. 12 prendas, estes lacinhos. Vocês viram que eu também comprei uns saquinhos e uns papéis de embrulho, portanto, acho que já me dá para isso tudo. Bem, foi uma encomendinha da Shein, um vestido que comprei por 5 euros. É de grávida, mas também dá para usar depois. E eu encomendei também mais 2 vestidos. Eu estou a adorar usar vestidos nesta altura. Só que são vestidos que dá para eu depois usar também. Então acaba por não ser desperdício nem nada. E pronto, dá para eu aproveitar. E lá na loja de chineses deram-me este calendário. Estão a ver? Chinestar, é mesmo esta. E foi o brinde deles. Deve ser o brinde de Natal, pronto. Vou ver se meto isto tudo numa saca e pronto, e vou para casinha. Bem, gente, o vestido que eu vos falava que veio por 5 euros da Shein. Olhem, ele é muito quentinho. Ele é assim uma malha, não é grossa, mas lá está, eu para este tempo que eu ando com calor e tudo, acho que é o ideal. Mas é assim de manguinha comprida, depois uso uma meia por baixo, uma sapatilhinha, um sapato, o que eu quiser. Vão ver? Fica assim. Não há como enganar, né? Ó. Mas pronto, achei super girinho. E depois olhem, com aquele casaco vermelho que eu comprei lá na feira, acho que vai ficar muito giro. E pronto. E depois eu posso usar, se eu depois estiver inconformes, né? Posso usar na mesma. Por 5 eurinhos também acho que valeu super a pena. A racha não é assim tão grande, porque vem até aqui. Não se vê a cuequinha nem nada. Se eu quiser posso fechar mais um bocadinho. Gostei da cor. Pronto. Bem, vamos continuar a nossa saga aqui da lareira. Apesar dela não estar perfeita, e não vai ficar perfeita, que é como eu vos digo, se tiverem caixas que elas estejam muito direitinhas, sem amassadelas e com as mesmas dimensões, que vocês consigam fazer os pilares iguais, nem que sejam meter uns sobre os outros, e mesmo esta parte e tudo, melhor. Eu aqui, isto é uma caixa só que eu tive que cortar, tive que colar certas partes, aqui também tive que cortar. A parte de trás, eu não sei se não a vou ter que substituir, porque a parte de trás está com um problema, que é, ela aqui, não sei se dá para reparar, mas ela faz assim uma lomba, porque a caixa em si não é direita. Eu ainda estou a pensar, se calhar em vez de a substituir, pronto, em vez de a substituir, não sei se não pego num cartão, forro e colo ali. Se calhar vai ser a melhor solução para ficar direitinho. Aproveitar, e assim fica mais reforçada. Se calhar tira as medidas. Se calhar a solução melhor do que eu estar a descolar tudo por trás e tudo. Se calhar vai ser mesmo isso que eu vou fazer. Ou seja, mais trabalho, né? Mais ou menos, já tenho aqui o papel. Já vai ser bom. Porque assim eu já posso continuar esta saga. Está a dar bastante trabalho. Eu ainda ontem fui fazendo, não se preocupem, porque eu não ando feita tola a fazer isto sem poder. O que eu faço? Eu vou fazendo, vou descansando. Porque esta barriguinha e as costas não dão tréguas, não é? Eu não posso abusar. Então, eu normalmente é assim, quando eu vejo que não posso mais, vou descansar um bocado. Claro que isto depois tem vários cortes, eu não vos estou a mostrar tudo ao pormenor,
porque depois até convém que vocês convém não. Depois vocês também conseguem ver mais ou menos o que é que eu vou fazendo, não precisam de ver tudo, senão acaba por ser uma seca, não é? E eu também não quero que vocês apanhem aqui uma seca comigo. Eu aqui a fazer os passos todos, pronto. Mas acho que vai ser engraçado. Eu decidi fazer então na lareira, porque acho que é diferente. Para ser assim um projeto diferente. E já era uma coisa que eu já tinha visto há algum tempo. E pensei, um dia vou fazer. Estou a aproveitar que estou em casa, não é? Para fazer. Pronto. Não vou estar aqui como estou, não é? E tenho mais tempo. Eu aproveitei e lavei o cabelinho, já dá para ver, não é? E é assim. Pronto, gente. A partir de agora vou meter em modo rápido e vocês depois vão vendo os passos. Se às vezes tiverem alguma dúvida, o que é que eu fiz aqui, o que é que eu fiz acolá, é só vocês me dizerem que eu explico, ou assim, porque às vezes pode não dar para ver muito bem o que é que eu estou a fazer e vocês terem as vossas dúvidas e quererem fazer em casa, sabem? E eu, não há problema nenhum, eu ajudo, não me custa nada. E pronto. Também é para isso que eu estou a fazer isto, que é para às vezes inspirar alguém que queira fazer o mesmo. Já tive muita gente no Instagram a dizer que também estava a fazer. Portanto, é uma ideia muito gira. E pronto, nós estamos num apartamento, ainda por cima não tem lareira, não tem nada. É uma coisa que eu adoro e que eu gostava muito de ter, uma lareira. Nem é naquela situação de acender em si, mas acho que só o feitio da lareira e tudo dá logo outro ar à casa, assim, super confortável, super. E depois vou ter visitas no sábado, mais uma troca de prendas de amigos. A Marta também veio. Isto é assim, eu vou lá, ela vem cá, mas desta vez é com a Diana e com o Nando. Nós vamos ver as luzes de Natal com eles, mas também fazemos a troca de presentes. Portanto, é isso. Olhem, vou então continuar e vocês vão vendo em modo rápido. Whoa, oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, da, da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, oh, la da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights. So you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me.
pessoal, acabei aqui a lareira, como vocês podem ver. Não está perfeita, mas acho que está ótima para o que eu quero. Acabei por o presépio, ele não vai ficar aqui. Ele estava aqui neste canto, mas não vai ficar. Levei-o para a sala, para ali para um canto, e tirei de lá algumas coisas que se calhar vão servir para agora. O que é que eu tenho aqui? Que vai ser assim das coisas principais aqui da lareira. É isto que eu tenho aqui, que eu comprei. Isto é da Action e é para eu colocar assim aqui por cima. Vou tentar abrir aqui os ramos de maneira a que isto fique melhor. Porque isto é tipo as árvores, sabem? Fica assim mais farfalhudo. Só que eu também não quero que fique farfalhudo demais, porque senão não sei se fica tão bem, mas pronto. Isto traz luz, traz LEDs, traz 40 LEDs. Custou-me 5,95€. E eu agora estou a fazer assim, não é? A minha ideia era mesmo esta. Eu quando fui à Action a primeira vez e vi isto, pensei, vou levar já, porque eu acho que vai valer a pena. Porque se eu fosse a comprar os ramos, depois as luzes, depois tudo, isto é pilhas. Eu esqueci-vos de mostrar, mas eu quando fui à feira, comprei os packzinhos de pilhas. Que lindo! Digam lá que não está lindo. Deixa eu ver se eu consigo vos mostrar assim mais... Vocês não liguem que nós agora estamos aqui. O Leandro está ali a apagar o lixo porque eu para baixar está bonito. E olhem, isto aqui é a feira de antiguidades. Ficou bem giro aqui com o lacinho. Depois, agora coloquei assim. E eu, entretanto, hei de colocar se calhar os bonecos de gengibre que eu tenho. Mas pronto, meti estes bonequinhos, espero que não caiam. Mas ele está aqui seguro porque eu meti os ramos à volta. Então acho que está bem. Então acho que está bem. Falta-me ali, vou ter que passar na Maximata a comprar uns tronquinhos. O presépio teve que ir ali para a sala, para um sítio. Isto é o tal coisinho que eu comprei na Action, que acho que valeu a pena, ele funciona a pilhas. As nossas meinhas, ó, está a ver Leandro, Vera, Gabriel, Leonardo. Acho que ficou muito giro. O Gabriel ainda não viu, não é? Ele ainda não está em casa. Nós depois vamos buscá-lo. E espero que ele goste da surpresa, porque ele adora assim tudo. Depois eu mostro-vos a reação. Mas acho que vai ficar giro. Depois nós até colocarmos as prendas aqui em casa.
à beira da lareira. O complicado vai ser nós tirarmos fotos em frente à lareira, porque este espaço não é muito grande. Mas pronto, a ver como é que nós conseguimos... Não tiramos. Não tiramos aqui. Não digas isso. Tiramos sim. E pronto, mas acho que ficou muito giro, João. Valeu a pena, mas pronto, dá para ver que tem assim algumas imperfeições. Mas olhem, não interessa, pronto, está feito. Aproveitei e meti estes aqui em baixo, que eram do sítio onde eu meti agora o presépio. E olhem, valeu a pena o esforço. Agora, depois eu mostro-vos a reação do Gabriel e se arranjar vou meter ali no meio os tronquinhos. Bem, e a nossa lareira já tem lube! Olhem, isto foi assim um bocado inventado. E olhem, nem dá para ver o que é, porque senão vocês vão se rir. Aquilo são umas luzinhas, não sei se dá para ver perto. São uns homenzinhos de gengibre. Que eu ia guardar. Estavam aqui, eu fui levar as caixas à garagem do Natal. E tinha também, que tinha-me sobrado e eu não tinha guardado. Ai, esta parte está aqui. As coisas de gengibre. Os homenzinhos de gengibre. E eu achei graça porque que eu pensei assim, os homenzinhos de gengibre são laranja. Eu se colocasse ficava a parecer assim que estava acesa a lareira. E não é que parece mesmo, ó. Acho que ficou mesmo giro. Ó, agora já dá para ver. Já tenho aqui o... Como é que se chama? O correio, a caixa de correio. Depois tenho que montar. Mas ó, adorei. E já estive aqui a pendurar aqui umas bolinhas vermelhas. E a metê-las aqui. Acho que ficou mais bonito ainda. E pronto, olhem. Ficou assim. Projeto acabado. O que é que vocês acham? Bem, gente, terminei finalmente. Estou cansadinha, mas estou realizada porque acabei a lareira e acho que superou as minhas expectativas. Apesar que, é como eu digo, tem ali umas imperfeições, mas acho que para ter sido uma coisa feita em casa, fiz sozinha, tudo, acho que correu muito, muito bem. Porque pronto, não é? Claro que é como eu digo, se tivesse outro tipo de caixotes, isso tudo, mas a ideia mesmo é nós reciclarmos, aproveitarmos o que temos. E eu agradeço muito à minha amiga Martinha, beijinho amiga, porque ela arranjou-me os caixotes. Senão, pronto, tinha que andar para aí a tentar arranjá-los, tinha que... e não vale a pena. E olhem, depois ainda passámos na Maximat, só que na Maximat só vendiam peças de barrotes de madeira muito grandes e depois encontramos estes no Bricomarché, que é assim, não sei se é uma madeira mais artificial, dá na mesma para as lareiras, mas tivemos que comprar 10 kg, mas custou 3,5€. Aqueles barrotes pesam muito, muito. Eu era assim, eu vou meter isto em cima da lareira, aquilo é caixote, a parte de baixo, oca por dentro, aquilo vai aluir tudo, mas não. Como meteu-se assim em sítios diferentes. E as luzinhas, foi assim, em última hora, que encontrei aquelas luzinhas de laranja dos homenzinhos de gengibre e olha, ficou mesmo bem. Depois, entretanto, vem aquele lume que eu encomendei a 1€ e tal da Shein. Depois vejo se vou meter ou não. Sinceramente não sei, porque eu gostei de ver como ficou assim. Mas amanhã vou ver se monto, pelo menos se arrumo ali a entrada. Se arrumo o... Se limpo e arrumo, não é? A entrada. E se meto a caixa de correio, que é a única coisa que está ali a faltar. E se calhar meter... eu tenho as bengalas, que também vieram junto com a caixa de correio. Que não sei se não vou acrescentar ali na lareira dos lados. Ainda vou ver. Pronto. De resto, está tudo feito. E acho que vale a pena. Façam aí em casa porque é super giro. Em vez de o Pai Natal deixar os presentes à beira da árvore, que este ano não tem árvore grande, tem aquela mais pequeninha, dá na mesma, não é? Mas vai deixar à beira da lareira.
Complicado vai ser nós tirarmos a nossa foto de Natal, eu queria que tirássemos em frente à lareira. Mas vai ser bastante complicado porque o espaço não vai ser muito para a minha irmã, ela normalmente que nos tira as fotos, nos consegui tirar, sinceramente. Mas pronto, olhem, não sei. Pois vejo, olha, agora está feito, é o que interessa. Amanhã trato de tudo. Portanto, este vídeo vai ser praticamente 3 dias. Um bocado ontem, foi hoje. E depois amanhã só mesmo para vos mostrar a parte final. Já com a caixa de correio e assim. E hoje vamos fazer o calendário do advento do Gabi. Ele está acabado de jantar. Normalmente o calendário do advento eu faço sempre no final do dia, que é para ele se portar bem. Normalmente é um incentivo e tudo o que nós dizemos que ele se merecer, então tem direito a abrir. E hoje não vai ser assim nada de especial, até porque não tive muito tempo, mas vocês vão ver. Pronto. Ontem foi os fones, achei mesmo engraçado ele abrir, porque eu no primeiro dia foi muito simples, meti-lhe uns roçadinhos dentro da caixa e foi montar a árvore, a decorar a árvorezinha dele. Achei graça. E os reboçados, não tem nada. Para vocês verem como uns simples reboçados fazem a diferença. Mas não lhe vou meter reboçados todos os dias. E desta vez já vai ter ali uns docinhos daqueles como nós tínhamos antigamente, os Pez, que é aquelas pastilhinhas que se vai tirando. Acho muito engraçado, portanto vou-lhe dar isso. Porque na quinta-feira estamos a pensar irmos já à cidade de Natal, em Vila de Conde, que vai fazer parte do calendário do Advento. Ela está, não vai ser sempre doces, nem presentes, nem nada. Vai ser de vez em quando atividades. Estava aqui a ver o meu cabelo. Eu estou a usar aqueles produtos que eu comprei na Action, mas já fui da outra vez, não foi desta. E estou a gostar, o cabelo está super macio, apesar de ter feito as madeixas. E, ó, ele está ao natural, mas estão a ver que ele até está brilhante. Ó. Vou ver se eu estico assim, que eu gosto mais dele esticado. Eu sei que vocês gostam de ver cabelo ao natural, mas eu não. Então pronto, olhem, vou entretanto mostrar o calendário do Advento, depois vemo-nos amanhã. Chegamos então ao calendário do Advento. Que dia é hoje? Que dia é hoje? 3. Mãe, olha, vou fazer. Anda lá. Olha, vamos tirar o 3 então. Com a ajuda do pai. Ai, vai cair tudo. É que tem aqui dentro. Vou outra vez. E é mais. Não fez nada. Anda lá. Outra vez como o dia 2. Sim, mas no dia 2 não tiveste depois? Mas acho que é. Diz assim. É. Dia 3. Hoje tens direito a um docinho muito giro de Natal. O papai e a mamã gostavam muito quando eram pequeninhos. Está aqui. Vai dar-me. Uau! Sabia. Sim. Uma escola. Escova. Não, filho, isso tem docinhos. É mais... Em dentro? Nós vamos te ensinar. Em dentro? Em dentro? Escova. E amanhã é o dia 4. É. Estás entusiasmado? Pode aumentar aí. Essa. Olha, o pai vai te ensinar. Agora abre. Abre a cabeça. Puxa.
Não, não é assim nada. Aí é Isso aí é uma pastilha. É fixe? Pois sempre que metes a cabeça para trás sai uma pastilha. Mas mãe, Quando eu e o pai éramos pequeninhos nós comíamos disso. mas mãe, mãe, Ah. é assim para chuvar a qualquer lado, pois é? É. Está guardado aí umas pastilhinhas. Não é mais um. Mais um, pode-se comer tudo. Guarda para depois também. Filho, hoje que dia é? 4. Estás entusiasmado? Uau! Já vi. Queres que eu te tire dali? Sim. Vamos tirar aqui o dia 4. Muito direitinho. Ai, eu acho que isto vai cair tudo. Hoje é dia 4. Dia de depois- mais uma surpresa. É tão Este tem coisas dentro. Ah, o que é isso? Um é para a mãe, outro é para o Gabi. Onde é que está o bilhete? Aqui, filho. Ele diz aqui, assim, dia 4. Espera aí. Qual queres, o vermelho ou o laranja? Mãe. O dia de hoje traz uma surpresa engraçada. Um animal de estimação, Tamagotchi. Vais adorar. Ele ainda não viu como era, pai. Temos que lhe ensinar. Ele ainda tem que descobrir. A mãe e o pai tinham quando eram pequenos. Mostra. É um coelhinho. Bem pessoal, acabei por não gravar muito para vocês. Eu disse que depois vos mostrava aqui isto com a caixa de correio. A caixa de correio eu vou ter que a colar e assim, porque ela veio desencaixada. E eu vou ver se lhe faço umas pinturas, por isso vai ficar para outro vlog. Mas ao menos a lareira está pronta. Eu acrescentei-lhe aqui umas coisinhas, não sei se dá para ver, mas eu acrescentei-lhe, eu já vos mostro. Acrescentei-lhe as bengalas e assim. Os calendários do advento do Gabi foram assim mais simples, mas amanhã já vai ser uma coisa mais... Ele depois diz olá. Vai ser uma coisa mais pensada, mais... porque vamos à Vila Natal, essas coisas todas. Não, vai ser ver um filme de Natal, com umas pipocas que eu já comprei. Mas pronto, hoje então não vou mostrar muito mais, vou só mostrar como é que ficou e ficar com o vloguinho por aqui. Vamos ver como é que ficou então a lareira. Bem, e a nossa lareira ficou então assim. Olhem só, acrescentei-lhe aqui este coisinho que veio junto na altura que eu comprei a coroa na Feira da Antiguidades. Olhem, acho que a coroa foi o ideal. Ela até estava na porta, eu na porta meti outra que eu costumo colocar. Acrescentei assim estes chupas aqui de bengalinhas, estão a ver? Umas pinhas, umas bolinhas, acho que ficou giro. Meti o Pai Natal de doces, é o que eu vos digo, eu depois se calhar vou substituir estes bonecos, porque até como é de partir, tenho medo que caia, mas vou substituir por os homens de gengibre que estão para vir.
E meti aqui as bengalas penduradas de um lado e do outro. Acabou por dar a sua graça. E ficou assim a minha lareira. Aqui neste canto, que era aqui que eu costumava montar a árvore grande junto com o presépio. Estão a ver? Mas pronto, olhem, caiu aqui um lacinho. Este lacinho tem que ver que eu já meti cola dupla, mas ele cisma em cair. Tenho que ver se coloco outra coisa. Mas acho que os lacinhos também fizeram a diferença. As meinhas. E ali os meios de gengibre a servir de lume. Acho que está muito bonito. O que é que vocês acham? Pronto, foi prova superada. E é isto, olhem. E pronto, olhem, vou ficar por aqui com o vloguinho, aqui com esta vista da lareira. Fiquei muito contente. Este ano ainda só tenho o Gabriel, não é? O Leonardo ainda bem só para o ano, portanto ainda deu para eu fazer este projeto. Espero que vocês tenham gostado, que inspire alguém, às vezes a fazer uma lareira em casa. Sempre que vejo assim lareiras decoradas, gosto. E já tinha visto esta há muito. E olhem, este ano foi o ideal para o fazer. Espero que vocês tenham gostado deste vloguinho. Assim com as suas peripécias e eu a fazer aos bocadinhos. Não dá para mostrar tudo ao pormenor, mas acho que deu para mostrar o essencial. Obrigada por assistirem. Um beijinho e até à próxima. Tchau!